9, está iniciando o acionamento. Vou já, deixa acabar o passeizinho aqui, viu? Graça, muita graça. Graça. Só falta agora o que está faltando mais no céu. Um tablet para completar. Tá faltando um tablet, porque esse aqui é até meio ultrapassado já. Esse aqui é a pulsa, é provisório. Aí é grandão, né? É. Mínima utilidade que esse aqui não supera. Esse aqui tá a pulso porque. É. Até lá, paciência. A coisa melhorar. Tá meio feia a coisa aí. Que nada, rapaz. Bate lá e volta cá.
Opa, esquerda para o título 9. Esquerda para o título 9.